Oi, gente, eu sou a Tatiana Veloso e hoje é dia de vlog aqui no canal. Hoje eu vou estar limpando e organizando a minha geladeira e vocês vão poder acompanhar todo o processo bem de pertinho junto comigo. E chegou o dia de limpar a geladeira. Confesso a vocês que essa não é a minha tarefa doméstica favorita, tá? Geralmente é uma coisa que toma aí um dia quase todo, né? E tem bastante peças pra limpar e tal, aí acaba tomando bastante tempo. E como eu precisava gravar um vídeo pro canal, eu achei que seria legal trazer esse vídeo aqui pro canal, assim passar algumas dicas pra vocês e também pegar alguma dica com vocês, né? Deixa aí nos comentários, depois que assistir o vídeo, alguma dica legal aí que você tem aí pra compartilhar em relação a limpar a geladeira, tá, gente? Porque confesso que não é uma coisa que eu gosto muito. Ah, agora eu entendi! Mas vamos lá, né? Vamos deixar de arrudeio mesmo e vamos pra cozinha pra mostrar a vocês a situação da minha geladeira. Bora lá? Já cheguei aqui na cozinha, né? E aqui está minha geladeira. E agora eu vou mostrar pra vocês a situação dela, né? Aqui já tem uma conta colada pra não esquecer de pagar, né? Por fora ela tá um pouquinho suja também, né? Agora eu vou mostrar pra vocês como é que ela tá aqui, né? Bom, aqui, né, tá as coisinhas aqui na porta, tá bem bagunçada, precisa lavar aqui, precisa lavar tudo, né, vai ser uma faxina geral mesmo. Aqui eu gosto de deixar essas coisas assim como margarina, alho, são as coisas que a gente usa assim mais, né. Aqui estão as garrafinhas da gente, a minha e do meu marido, pra não tá sujando o copo. Aqui é uma bolsa térmica, né, às vezes tem dor de cabeça, alguma coisa. Aqui eu guardo meus pozinhos de castanha, chocolate em pó. Às vezes a gente deixa fora da geladeira e dá uns bichinhos. Eu tô precisando até comprar uns potinhos, né? Pra botar eles. Fica bem melhor. Açúcar eu deixo ali também pra não ter perigo de dar formiga. Enfim, tá bem bagunçado. Mas a gente vai arrumar, vai ficar um brinco, como de manhã. Aqui tem uma gelatinazinha que meu marido fez, tá? Ah, meu marido cozinha, viu, gente? E falando nisso, vai ter a segunda edição do Marido na Cozinha. Sei que vocês gostaram bastante. Prepara aí que vai ter. Essa semana derramou uma massinha de tapioca aqui, aí fez uma lambança pior ainda. Aqui embaixo tá bem desorganizado. Aqui tem umas verduras, umas coisas que tá ali dentro de um saco que meu marido ganhou essa semana. E, enfim, vou fazer uma triagem aqui disso tudo e ver o que é que ainda tá bom e o que é que não tá, né? Bom, e agora vamos ao congelador. Não tá muito diferente, tem uma sujeirinha aqui. Ai, meu Deus, que vergonha. Aqui tá as cubas de gelo, né? A gente não usa tanto gelo assim. Tem umas polpas de suco, uns pedaços de carne já cortados. E tem outros aqui que ainda falta ajeitar. Abóbora, né? Jerimum. Isso aqui é lixo. Isso aqui é a comida da Mel, né? Ela não gosta da ração seca. Aí eu compro aquelas latinhas, aí eu porciono, né, as quantidadezinhas, aí cada quantidade dessa eu misturo com a quantidade de ração dela do dia e aí ela come. Isso aqui é babosa, a sardinha fresca que eu comprei, eu tava até pensando em fazer um vídeo com ela, o que é que vocês acham? Comentem aí, essa geladeira, ela tem vida, sabe? Olha o barulho que ela tá fazendo. Ai, misericórdia! Às vezes ela começa com esse barulho, né, não sei nem porquê, na verdade. Aqui eu tenho uns pedaços de galinha. Bom, e assim tá a situação da minha geladeira, tá? Eu fiquei até com vergonha de mostrar, porque realmente eu nunca tinha deixado ela ficar nesse estado. Mas vamos deixar tudo isso em ordem. Agora eu vou colocar a câmera aqui no tripé e a gente vai começar a limpar a geladeira, né? Finalmente. Vamos lá. Já terminei de arrumar a mesa aqui, já dei uma limpadinha nela também. Agora nós vamos começar tirando as coisas de dentro da geladeira e colocando aqui para facilitar o nosso trabalho aí na hora de limpar. Vamos? Pronto, gente,
gente, já tirei todas as coisas de dentro da geladeira. Tem até algumas ali que não couberam todas. Ainda falta do congelador. O congelador eu vou deixar pra fazer por último. Agora eu vou desligar a geladeira e vou estar tirando todas essas peças que saem, né? Que tem algumas que não saem. E vou estar limpando aqui a parte de dentro. E depois eu vou estar lavando as peças. Bora lá. Pronto, gente, já terminei aqui de tirar todas as peças da geladeira. Não ficou quase nada, só ficou essa parte aqui que não sai. Eu não sei se eu não sei tirar ou se ela realmente não sai, mas eu nunca consegui tirar essa parte, tá? Depois eu vou até ver se eu acho um manual pra ver se tem como. Pronto, agora eu vou lavar essa parte aqui, né? Essa bucha aqui, ela já tá molhada, tá? Eu uso sempre esse lado aqui, esse lado, não o lado grosso, esse lado mais fofinho. E eu uso detergente neutro mesmo. Não sei se existe outro jeito melhor, mais eficaz. Se vocês souberem, comentem aí, tá? Mas esse foi o jeito que eu aprendi, é o jeito que eu sempre fiz. E é assim que eu vou fazer. Vou estar passando aqui por todas as partes da geladeira. Em seguida eu vou tirando com o pano. Bora lá. Gente, eu já terminei essa primeira etapa aqui de limpar, ensaboar e tirar o sabão dela toda. Essa parte de baixo já tá terminada, né? Agora é lavar as peças, que pra mim é a pior parte. Certamente que sim. Pronto, gente, finalmente eu terminei aqui de limpar essas peças e também de colocar de volta na geladeira, né? Mas olha só a bagunça que ainda tem aqui pra arrumar, né? Vai dar um trabalhinho ainda, né? Ainda falta limpar essas peças aqui, né? Eu chamo de organizador, né? Depois eu mostro pra vocês como é que eu coloco. Acho que eu já vou guardar essas garrafas aqui, né? Até mesmo pra desafogar mais aqui o espaço, que tá uma coisa séria, né? Bom, vou botar o celular no tripé novamente pra vocês continuarem aí acompanhando. Já trouxe pra cá as garrafas, né? Vou estar aqui passando só um paninho mesmo. Eu não vou lavar porque toda vez que a gente enche, a gente lava. E isso toda semana, às vezes até 2 vezes a gente faz, né? E olha só quem tá ali, ó. Ó, meu. Ai, tu vem, moleque. Porque tá em todas, né? Fala oi pro povo. Pronto, gente. Eu já guardei ali as garrafas, né? E agora eu vou estar lavando essas peças aqui, né? Que são alguns organizadores que eu tenho aqui. Vou lavar e em seguida a gente vai guardando aqui as coisas. Gente, já sequei aqui os organizadores, tá? Agora eu vou colocar eles aqui na geladeira, né? Esses organizadores aqui eu gosto de estar colocando as verduras, né? Pra não ficar tão bagunçado. E nesse eu coloco as frutas. Agora eu vou organizar aqui. Aqui eu coloco esse, né? Com as frutas. Ele funciona tipo como se fosse uma gavetinha, sabe? E aqui, caixa das verduras.
Aí eu coloco esses dois. Eu tô querendo comprar mais dois, né? Pra caber bem certinho aqui. Mas enquanto eu não compro, esses dois aqui vão quebrando o galho, né? Pronto, gente, já guardei ali os meus organizadores. Botei aqui um banquinho porque cansa, né? E agora eu vou estar fazendo aqui uma triagem de todas essas coisas aqui e ver o que aqui vai voltar e onde é que eu vou botar cada coisa. Bom, aqui eu tenho as batatas, né? Eu guardo assim mesmo, no saquinho, tá, gente? Acho que assim ela dura mais do que deixando fora. Mas se vocês tiverem dicas aí de conservação, pode deixar aí nos comentários que eu adoro, tá? Eu faço assim porque eu acho que dá mais certo assim do que fora do saco. Mas se você tiver uma dica melhor, compartilha aí com a gente, né? Nos comentários. Aqui também tem mais batata, só que essa daqui é mais velha um pouquinho. Não tá estragada, mas eu vou botar ela em cima, né? Pra gente usar logo, né? Como essa batata aqui é mais nova, né? Então eu vou colocar essa aqui embaixo e essa aqui em cima. Guardar aqui o tomate. O tomate também é novo, tá? Tá tudo inteirinho. Mas eu também prefiro deixar ele no saquinho. Eu não amarro o saco não, só deixo ele dentro. Porque fora do saco eu já vi que ele se estraga bem mais rápido. Coloco aqui porque não fica nenhum peso por cima. Aqui eu tenho limão, também não amarro, eu só deixo assim mesmo. Aí coloco aqui nesse organizador de cima, né? Eu tô querendo comprar outros depois porque vai facilitar para organizar, né? Só não é bom para lavar porque é muita peça, mas para organizar fica bem melhor. Tem aqui também o chuchu. Aqui a gente gosta de fazer sopa de chuchu. Você aí já fez alguma vez? Eu acho que fica muito interessante, né? Eu também. Eu faço do jeito aqui que todo mundo gosta. Aprendi com a minha mãe. Como ele não vai caber naquele organizador ali, eu vou colocar ele nesse espaço que tem aqui do lado, né? Tem aqui esse pedaço de cenoura. Quem comeu ele quase todo foi a Mel. Vou colocar ele aqui também. Cebola, eu já vou colocar aqui nesse outro organizador. Tem aqui também um pimentão. Como tem esse espaço sobrando aqui, eu vou colocar ele aqui. E eu vou continuar guardando aqui as verduras e as frutas aqui nessa parte de baixo. Vou deixar essas duas laranjas aqui pra ficar mais visível, né? Às vezes eu coloco ela lá pra trás, aí a gente esquece de comer, aí acaba estragando. E pronto, essa parte de verdura aqui eu acho que acabou. Pronto, agora eu vou começar aqui a organizar as coisas que eu deixo na porta, né? Vou colocar aqui a margarina e a manteiga, né? Propaganda ali. Eles não estão pagando, né? Vou colocar aqui também o alho, que é uma coisa que a gente usa muito. Molhinho de pimenta. Feijão ralado também. Agora aqui na segunda eu vou colocar essa mostarda. O ketchup não cabe aqui, vou colocar ele aqui embaixo. Nessa terceira prateleira eu vou colocar esses pacotinhos, né? Enquanto eu não comprar uns potes pra colocar ele, já fica no saquinho mesmo. Porque aqui conserva melhor. Farinha de trigo, tanto aberta como fechada, eu gosto de conservar na geladeira. O açúcar eu guardo na geladeira por conta de formiga. Agora vamos usar a última. Vou deixar ela assim mesmo, para não ficar muito pesada a porta da geladeira também, né? Pronto, gente, eu vou terminar de colocar essas outras coisas que ainda faltam e já eu volto com vocês aqui, tá? Pronto, gente, eu já terminei de botar todas as coisas de volta na geladeira, né? Todas as coisas que estavam, já tá tudo aqui. Falta as gelatinas que eu deixei aqui no congelador, né? Mas aqui já tá tudo, cada coisa no seu lugar. Agora vamos aqui a parte do congelador. Ai, não! Agora vamos fazer a mesma coisa, né? Tirar as coisas que estão dentro, colocar ali na mesa e lavar as peças. Bora? Pronto, gente, já tirei tudo de dentro do congelador. As coisas estão aqui. E agora eu vou lavar aqui o nosso amigo para deixar ele bem limpinho e guardar tudo o mais rápido possível, né? Então vamos lavar.
Pronto, gente, já terminei de limpar e de colocar tudo no lugar novamente aqui do congelador. Agora eu vou correr e vou dar aquilo tudo de novo pra cá antes que comece a desgelar. Até que eu fui rápido, aparentemente tá tudo congelado. Bora lá. Pronto, gente, já guardei tudo aqui na geladeira rápido, né? Falta limpar a parte de fora, que na verdade eu devia ter feito isso antes de começar. Mas tudo bem, vou fazer agora bem rápido também, pra gente ligar a geladeira, né? E pronto, gente, já terminei de limpar toda a geladeira, por dentro e por fora, né? Falta só aqueles últimos detalhezinhos. Vou terminar essa parte que tá faltando e em seguida eu mostro pra vocês o resultado final, por dentro e por fora. Bora lá? E pronto, gente, tá prontinha e limpinha a nossa geladeira. Agora eu vou mostrar pra vocês como foi que ela ficou. Muito cansada. É realmente um dia de trabalho. É difícil conciliar o tempo de trabalho do YouTube, que é uma coisa que toma minha semana praticamente toda, e as coisas da casa que tá aí pra fazer todos os dias, né? E fazendo esse vlog foi o jeito que eu achei de conciliar e as duas coisas, fazer um vídeo diferente aqui pro canal e ao mesmo tempo limpar minha geladeira, né? Tava precisando muito. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Deixe seu like, que é muito importante, né, pro crescimento aí do nosso canal. Se inscreva também no canal, caso você ainda não seja inscrito. Essa playlist aqui são outros vlogs que tem aqui no canal. Tu já clica e já assiste agora, né? Que estão super legais. Lembrando que esse canal continua sendo um canal de receitas, né? E é isso, esse foi o nosso vídeo de hoje e vejo vocês no próximo vídeo aqui.